E aí, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala é o Felipe, sejam bem-vindas a mais um tutorial. E dessa vez é um tutorial de cinema 4D para criar a sua vinheta. Então, primeira coisa, vocês vão abrir aqui, minha versão é R14, 14, desculpa aí falar, do cinema 4D, ok? Então, primeira coisa, vai vir Edit Render Settings, significa esse botãozinho aqui. E você vai alterar aqui para 1280. Que vai ficar praticamente HD e correto pelo YouTube, ok? Beleza. Outra coisa que você vai em save e vai colocar um formato. Você coloca a VMovie e vai clicar aqui. Essas reticências. Vai no local onde você quer salvar o vídeo. Eu vou colocar vinheta aqui para vocês verem. Salvar. E depois disso pode fechar, hein? Ok, galera, a primeira coisa que você vai fazer, você vai clicar, cadê? Adicionar um objeto, né? O ruim é para acertar nessa setinha no objeto. Ah, não, desculpa aí. Você clica aqui em MoGraph. MoGraph, não sei pronunciar direito. Vou clicar aqui em MoText. Tá? Beleza, deu uma travada maluca porque eu tô renderizando um vídeo. Pronto, aproximou esse texto. Ok, agora a gente vai clicar aqui em Motex. A gente vai aqui colocar o nome do texto. Eu vou colocar vinheta. Vinheta. Clica o Enter. Quando o lag quiser parar, beleza. Vocês podem aqui ver que já tá com a vinheta aqui. Ok, mais nada vocês precisam fazer. E agora você vai clicar aqui em Create, em material. Aqui, ó, você vai colocar a cor que você quer. Você pode olhar a cor aqui. Eu vou escolher uma cor qualquer. Então, vou pegar um azul meio. Sem uma cor dessa, ok? Se vocês quiserem mudar sua cor, só escolher a sua e você vai pegar esse símbolozinho aqui e vai arrastar até aqui Motext. E a cor vai ficar com essa cor, ó. Você viu que ficou com essa cor, ok? Beleza. Outra coisa que eu vou fazer, galera, vai ficar mais legalzinho sua intro, você vai clicar Ctrl C, Ctrl V. E vai alterar essa cor aqui. Não precisa fazer como eu, mas fica legal. Eu vou deixar o projeto para download, se vocês querem editar. E eu vou mover um pouquinho para trás aqui. Deixa eu deletar essa, que aqui vai ficar branco. A gente cria um novo material. E a gente coloca aquela cor. Eu vou colocar agora um azul mesmo. Pra ficar legalzinho. Mais um azul mais diferentezinho. Ok? Ah, fica esse mesmo. E a gente joga pra esse Motex 1. Ok? E vai ficar com esse efeito assim. Ok, ó, ficou legal com esse efeito. A gente vem dar uma arrumadinha aqui atrás. Isso, merda que eu fiz. Pronto, já arrumei. Desculpa aí, galera. Deixa eu ver mais umas coisas. Nossa, que escroto que eu fiz. Então, deixa eu arrumar esse aqui, esse fundinho branco. Vou colocar um pouquinho mais pra frente. Ah, não, deixa assim. Perfeito. Olha como ficou legal. Ok, beleza. Então, agora a gente vai clicar nessa lâmpada que ela vai adicionar essa luz e vai deixar mais real. Então, a gente vai mover aqui pelas setinhas. E a gente vai. Deixa eu colocar uma luz aqui.
E uma luz marota aqui em cima. Também pra deixar. Opa! Olha que tinha aqui. Né? Pra deixar aqui também bonitinho. Ó, viu? Agora ficou mais bonitinho. Pronto. Agora a gente vai adicionar essa câmerazinha. Que vai ser o quê? A câmera que vai ver. Vocês podem ver esse efeito, como ficou ali. Vocês cliquem aqui, ó, nesse botãozinho, que vocês vão ser a câmera. E vocês vão movendo aqui para controlar. Para que essa câmera? Vai ser os movimentos que vai fazer na câmera vendo esse negócio. Eu vou deixar Eu vou fazer uma coisa diferente. Então, eu quero que minha câmera comece por aqui. Eu vou clicar aqui. Eu vou clicar nessa chavinha aqui. Então, minha câmera vai começar por aqui. Aqui nos 30, nesse tempo aqui, ela vai dar um giro, assim. Ok? E aqui nos 40, a gente coloca aqui no 40, ela vai voltar pra cá e ficar nessa posição, assim, ó. Ok, pronto. Beleza. Agora a gente seleciona para fora para não ficar aparecendo essa câmera. Então, olha, eu vou clicar aqui pro início para vocês verem. Opa, desculpa. Por isso, galera. Mas. Tá, é o meu vídeo aqui, maroto. Pronto, desculpa por isso. Então, galera, agora vocês viram que estão aqui bonitinho. Assim, e vou clicar um play para vocês verem o que vai fazer. Então, você viu que fez essa volta assim, marotinha, bonita. Então, beleza, a gente vai começar a trabalhar o 40. Agora, vocês vão clicar aqui, nessa parte. Deixa eu deletar novamente até conseguir. E vão adicionar esse evento aqui, Explosion FX. E vocês vão mover ele pro aqui. Como pra aqui. Então, opa. Então, vai gerar um contra isso aqui também. Contra o meu maroto. E vai adicionar pra esse aqui. Ok. E o que vai acontecer? A gente vai arrumar eles. Conforme a gente volta pra baixo, você viu que ele arruma novamente. Então, vamos. Eu vou usar os dois juntos. Ok. Então, aqui ele vai ficar assim ainda. E aqui pro 70, a gente vai arrastar isso daqui pra frente. O que vai fazer? Deixa eu fazer isso mais pessoal aqui. Vai fazer esse efeito de destruição. Então, vai ficar assim. A gente marcou a chavinha. E aqui a gente também vai fazer a mesma coisa. Deixa eu dar uma movida aqui, barato. Mesma coisa. A gente vai dar uma chavinha. Agora a gente move para 80 ficar assim os dois. Então, aqui, deixa eu ver aqui como vai ficar. Então, ó, vai ficar assim, 80, também. Então, vai ficar assim. Então, ó, pra vocês verem como ficou. Opa, ficou legal. Ó, viu o efeito que fez? Explodiu tudo. Então, aí acabou a intro. Então, beleza, vocês viram aí, ó, que legalzinho. Bum. Então, vai fazer esse efeito. Agora, galera, para adicionar um fundo, vocês vão clicar aqui. Clicar aqui, deixa eu tentar acertar a setinha marota. Vamos acertar. Pronto, e vai clicar aqui em. Opa, background, vai clicar aqui. Ok, aqui vocês vão clicar Create, nem material.
Vocês vêm aqui embaixo e clica aqui nessas setinhas. Como, galera? Eu não tenho nenhuma imagem. Eu não tenho nenhuma imagem. Eu vou ver aqui no Minecraft Arquivos, imagem para edição. Eu vou pegar uma imagem de Minecraft aqui, galera. Se quiserem, para arrumar, clicam sim. É só vir aqui e mudar a imagem. Agora a gente arrasta para cá. Sobrou aqui o áudio. E ó, como ficou? Ficou legalzinho, né? Beleza. Então aí tá a nossa intro. Oxi, por que a gente está assim? Ah, é o zoom. Ah, tá. É como que a gente vê, né? Esqueci disso. Deixa eu ficar um zoomzinho bom. E vamos ver aqui só uma imagem já de renderizado. Ó, como ficou legal. Ele vai ficar assim. Então, galera, para agora renderizar, a gente vem aqui no settings de novo. Você vai ver quantos frames você usou. Eu usei até 80. Então você vai colocar aqui do zero. E aqui que é até 80. Pronto, galera. Aí só basta você clicar aqui que vai salvar no lugar. Vai ter que esperar um tempo e vai renderizar. Eu vou deixar esse projeto para download se quiser editar. Eu já expliquei como edita. Então, obrigado por assistir o vídeo e até o próximo. Falou!